E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Não esquece de deixar muitos likes para ajudar no engajamento do vídeo. Comenta, compartilha e se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E bora pra partida. Bom, o Hunter era uma Clerc, eu estava de perfume, tínhamos um Prisoner, um Explorer e um Forge, todos aleatórios. Quando eu dou spawn nessa posição dentro do hospital, eu vou para as escadas, porque eu sei que o Hunter tá nessa direção e pela escada ali, pelo buraco, dá pra ver quem é o Hunter. Eu vi que era uma Clerc, que ela estava entrando dentro do hospital, então sou eu que vou dar o primeiro kite. Só que ela não vai ficar muito tempo em mim, ela até começa a me gravar. Eu uso perfume ali para tentar manter uma certa distância dela, pulo a janela, eu vejo pela headlight que talvez ela continue em mim, até mando mensagem que o Hunter tá comigo. Só que quando eu olho para trás, eu percebo que ela se afastou e a minha mensagem está em cooldown. De qualquer forma, ela vai dar uma olhada na check e ver que é o Forge que tá por lá. Daí eu consigo, né, mandar uma mensagem que o Hunter não tá mais comigo. E agora ela vai no Prisoner porque ela tá caçando quem, né? Os Decoders. Acho que o Prisoner nem se ligou que ele estava sendo visto por ela, por causa do acessório dele. Ele dá até um choque nela, tenta empaletar, só que ela usa o Excitement. Inclusive, usou muito cedo, porque ela acaba levando vários stuns do Forge. O Prisoner continua ali kaitando, inclusive kaitou muito bem, segurou ela bastante tempo. Deu tempo, inclusive, de terminar três Cyphers até ele ir para uma cadeira, por causa do suporte que o Forge deu para ele também. E de qualquer forma, ele kaitou bem, ele segurou bem. E por mais que ele tenha kaitado bem e o Ford tenha dado um bom suporte para ele, o problema foi no final. Não sei se o que aconteceu ali foi falta de atenção ou sei lá o quê, mas transformou o que poderia ser uma vitória certa num empate nada a ver. Bom, o Prisoner continua lupando a Clerc, ele dropa a pallet, ela levanta novamente, ele dá o choquinho do trovão dele ali nela, vai para outra pallet, só que logo em seguida ele acaba caindo. O Forge já tá por ali por perto para tentar dar suporte, inclusive ele não era aquele tipo de Forge óbvio que fica de frente pro Hunter, mostrando que vai stunar. Ele consegue dar ali uma cabeçada nela, só que daqui que o Hunter solte o cara do balão, já cai de novo. Cara, eu acho isso muita palhaçada. O Hunter demora muito a soltar o survival do balão quando ele é stunado. Bom, o Ford já tá por ali de novo, né? Meio que se esgueirando. Ele tenta dar outro stun, mas acaba parando na pallet. A Clerc tenta bater nele, só que não consegue. Ele continua ali atrás do Prisoner, né? Dá outro stun, consegue dar outro stun, mas aquilo, né? Prisoner acaba caindo de novo, porque não dá tempo simplesmente. Ele cai numa pallet, o Forge tenta dar outro stun, mas acaba a bola ali pelo meio do caminho e a Clerc consegue dar um hit nele. O Forge sai fora daí, ele entra no hospital, afinal de contas ele não pode fazer nada, né? Ele tá machucado. O Explorer tinha a Tide Turner e é ele que vai salvar. Eu tô tentando decodificar, só que a cabeça de cebola começa a me gravar. Gente, eu não consigo simplesmente soltar a porra da máquina a tempo e ela sempre consegue trancar a Cypher. O Explorer tá indo salvar o Prisoner e o Forge tá chegando lá comigo para buscar healing. E foi realmente interessante eu healar logo o Forge para que ele pudesse fazer um segundo resgate no Prisoner, já que a Clerc iria focar no Prisoner e nós tínhamos um segundo decoder, que é o Explorer, né? Então ele conseguiria decodificar enquanto o Forge tentava tancar, ajudar ali o Prisoner de alguma forma. Eu terminei de healar o Forge agora e como o Prisoner vai cair de qualquer forma, ele faz uma ligaçãozinha ali na cara do Hunter mesmo. A Clerc tá gravando o Explorer e justamente por causa disso eu aproveito, né, para tentar decodificar e terminar minha Cypher, já que ela tá ali botando pressão demais nas máquinas e não tá deixando a gente decodificar. O Forge já tá por ali para tentar fazer o resgate. A Clerc força ele a resgatar logo, o que não é tão ruim, né? Já que ela acaba focando neles e talvez deixe a gente decodificar um pouco. Só que é uma Clerc, né, gente? Ela pode fazer as duas coisas ao mesmo tempo: dar chase e impedir que a gente decodifique. O Forge começa a dar body block ali no Prisoner. O Hunter muda de habilidade, dá um blink e, por sorte, acerta no Forge. Eu tô terminando ali a minha Cypher. O Explorer tava decodificando nessa área que eles estão kaitando, só que ele se vê forçado a sair de lá, já que eles estão por ali, né?
Eu tô chegando nessa área agora porque eu achava que o Explorer ainda tava por lá e ia ajudar no Decode. Nessa hora aí dá para ver que eu uso um perfume ali atrás porque eu achei que ela fosse me bater, mas ela não bate. Daí o que que eu resolvo fazer? Eu digo, vou tentar levantar o Forge para que ele continue dando body block nesse Prisoner e eu começo a decodificar. Nessa hora eu não tava prestando atenção onde o Explorer tava, o que que ele tava fazendo. Eu só tava tentando ali realmente healar o Forge e prestar atenção para não tomar um free hit, né, da Clerk. Nessa hora aí eu tentei ficar um pouco atrás, só que aí eu desisti. Na mesma hora eu desisti. O Ford cai novamente ali para um hit de pallet. E assim, gente, vendo a gravação do que aconteceu na partida, foi que eu percebi que o Explorer estava perdido no mapa e não sabia para onde ir. Nessa hora aí eu tomei a decisão de estar dando body block no Prisoner, enquanto eu achava que o Explorer podia estar decodificando e que o Forge poderia se levantar só. Então eu comecei a tentar dar body block ali no Prisoner, usei um perfume, voltei e continuei atrás do Prisoner, torcendo para que estivessem decodificando. Daí o Explorer finalmente manda uma mensagem, eu vejo que ele está decodificando. Eu não sabia se ele tinha página, se ele tinha alguma coisa para adiantar o decode. Eu sei que eu fiquei ali atrás do Prisoner para sempre, eternamente. Tomei ali uma hit de pallet, porque né, a gata tem que fazer as merda dela também. E vamos que vamos continuar a ajudar o Prisoner, porque é mais uma cadeira e ele já era. O Ford finalmente levanta sozinho e vai ajudar o Explorer no decode. O Prisoner pula a janela. Eu uso o Dead Hard para chegar na pallet, porque se ela fosse me derrubar, eu não queria que fosse aí dentro, porque o basement era aí dentro, né? Daí eu dou a volta e encontro de novo o Prisoner e continuo a dar o meu body block infinito para sempre, eternamente. Daí, finalmente, ela decide me derrubar ao invés de derrubar o Prisoner. E nesse momento, o Explorer diz que a Cypher estava primed. Ele tinha folha, mas ele estava longe da Cypher e não deu pop. Não sei por que ele estava longe da Cypher. Ele continua a falar que a Cypher estava primed. É por isso que eu acho que ele tinha folha, sim, né? Só que ele não deu pop. Mas enfim, o Ford chega ali para me resgatar. A Clerk vê ele passando pela janela, então eu acho que ela foi nessa direção aí porque ela pensou em interceptar ele pela porta. Só que ele volta e pula a janela e consegue me salvar de boas. A Clerk tá ali gravando a Explorer, mas como ele tinha folha, não tinha o que ela gravasse. Ela me derruba, ele dá o pop, inclusive um pouco demorado pro meu gosto, mas enfim. Daí a gente se separa, eu entro no hospital achando que ela vai vir atrás de mim, mas não, né? Eu entrei no hospital porque seria a melhor zona de kite contra ela. Ela vai ali em direção ao Ford, só que ela acaba indo olhar o portão da cheque. O Explorer vê que ela viu ele, só que ele, muito inteligente, né? Super safo e ninja, se esconde ali na moita como se ela não tivesse visto. Gente, eu não sei o que passou na cabeça desse Explorer aí nessa hora, não. Juro pra vocês. Eu tô ali no outro portão tentando abrir, só que ela começa a gravar. Nisso eu saio de lá porque eu pensei em voltar para salvar o Explorer, né? Caso ela viesse para esse portão, ela não tinha TP, ela tinha mudado para Blink. Então eu pensei em voltar. Só que como eu vi os outros dois chegando lá, eu digo, cara, a gente vai tentar revezar para abrir esse portão. Só que não dá tempo, né? A desgraçada fica o tempo todo ali bloqueando e a gente não consegue abrir o portão. Fica um pouco mais da metade quando vê ela já tá por ali enchendo o saco, daí começa a correria. E entre nós três que estávamos ali bonitinhos, todos juntos, ela resolve ir atrás de quem? De mim, né? Eu uso o Dead Hard para evitar ali um hit, chego na pallet, consigo dar um stun nela, mesmo ela me gravando, é late game, então ela já tem todas essas gravações, então sinceramente caguei, eu só fiz o que tinha que fazer mesmo, que dava para fazer. Nisso, o Prisoner estava vendo ali toda a patifaria e volta pro portão. Ela usou ali a minha gravação da pallet, eu vi ela fazendo isso, por isso eu resolvi pular a janela, só que ela deu a volta. Nisso, o Ford consegue chegar lá para salvar o Explorer, quase na morte. E nesse momento exato em que eu caio, o Prisoner consegue abrir o portão. E ele manda nas mensagens automáticas que ele abriu o portão. E, gente, nesse momento que eu caí, que o portão já estava aberto, que ele mandou mensagem, dava tempo dos outros dois irem para aquele portão. Mas eles resolvem abrir esse que ainda estava no início. E foi super desnecessário fazer isso, já que dava tempo de chegar no outro portão e no momento em que ela me coloca na cadeira, o detention acaba. Então era só os dois tentarem chegar no outro portão, qualquer coisa, o Ford dava um body block ali no Explorer e eu acho que eles conseguiriam passar assim. Não tinha por que ter ido para esse portão, sério. Ela começa ali a gravar o Ford, ela tranca a janela e o Ford cai.
né? O Explore continua ali querendo abrir esse portão. Gente, eu não vi dificuldade em ir pro portão. Eu tava longe daquele portão, era só ter ido diretaço assim que ela me derrubou e que o Prisoner mandou mensagem, né, dizendo que estava aberto. Nessa hora aí vai ficar bugado, porque eu morri, né? Então vocês sabem que fica todo bugado o jogo depois que a gente morre, mas vocês vão ver o que aconteceu depois disso. O Prisoner tenta ali fazer alguma coisa pelo Forge, só que o Forge acaba dando struggle. E nisso que ele dá struggle, o Prisoner começa a dar body block para que eles cheguem no portão, mas nessa distância não tem como. Era mais fácil se tivesse sido daquele jeito, porque eles já teriam ganhado uma bela distância dela, o Forge daria body block no Explorer e possivelmente eles conseguiriam passar do portão, porque o Prisoner também estava full life e também conseguiria dar um body block no Explorer caso terminasse, né? E como ela não tinha TP, ela não conseguiria interceptar ninguém no meio lá no portão, né? Na hora deles atravessarem o portão. O Prisoner e o Exploring conseguem fugir, eles já estavam na porta. O Forge tá ali com uma seringa tentando se rilar, a própria Doctor. E a Clerk tá indo ali atrás dele. Ele ainda fica ali, caetando um bom tempo ela. Só que, né, o final a gente já sabe, ele acaba caindo. Então, assim, gente, foi bem desnecessário esse final. Na minha percepção, dava tempo de fazer alguma coisa, como eu falei para vocês, os motivos, né, que me levam a crer que dava para ganhar. Já foi um jogo absurdamente chato por ser uma Clerk, né, que dificulta muito o nosso decode, o nosso kite. Agora ele cai, finalmente, né? Mas enfim, achei que foi um empate que não precisava ter sido, podia ter sido vitória. E é isso, gente. Não sei o que levou esse povo a fazer isso. Mas enfim, é isso. Até a próxima e tchau!